para cumprir a meta de agilizar o acesso aos serviços do SUS, o Ministério da Saúde procura acelerar a implantação de inovações no atendimento e em hospitalizações. O primeiro simpósio internacional de transformação digital no Sistema Único de Saúde, realizado em São Paulo, apresentou projetos bem-sucedidos aqui no Brasil e em outros países. É mais um passo para aperfeiçoar o atendimento público no Brasil. Gestores e profissionais de saúde de todo o país e do exterior estiveram presentes no debate. Todos em busca de soluções viáveis para agilizar a transformação digital no SUS. Foram apresentadas 245 experiências bem-sucedidas em alguns municípios brasileiros. Um exemplo é este painel do vacinômetro que foi criado durante a pandemia da Covid e em seguida ampliado. O CONAS criou uma governança de dados e apresentou à sociedade e aos órgãos de imprensa como uma forma transparente de demonstrar. E essa ideia, isso aconteceu em relação a óbitos, em relação a casos, em relação a kit de intubação, e é o que a gente está trazendo, o CONAS está trazendo para todos os estados. Já a Universidade Federal de Goiás trouxe o projeto que ajuda a identificar, até mesmo nas comunidades mais remotas, as doenças oftalmológicas como a catarata, glaucoma ou retinopatia diabética. Este aparelho aqui é portátil e faz parte de uma campanha do SUS que percorre várias localidades brasileiras. Com ele, é possível diagnosticar doenças que poderiam até mesmo levar à cegueira. E já que o assunto aqui é telemedicina e praticidade, o paciente examinado recebe o resultado em até 24 horas. Desde 2008, na Universidade Federal de Goiás, a gente vem desenvolvendo esse programa permanente de combate às principais causas de cegueira, fazendo retinografias, fotografias do fundo do olho, muitas vezes até sem a necessidade de dilatar a pupila do paciente, para que médicos especialistas, lá do Centro de Referência em Oftalmologia da Federal de Goiás, de forma remota, façam a leitura e o diagnóstico. As inovações são incentivadas pela Secretaria de Informação e Saúde Digital, que foi criada em janeiro deste ano. Como um novo conceito, de outro modo, sob um novo projeto técnico, político, econômico, social, cultural e ético.